Olá, galerinha do YouTube. A gente tá falando é o Ian e eu tô aqui fazendo mais um vídeo de Lost Mini, pessoal. Então, pessoal, eu vou terminar de fazer aqui as 64 borrachas, galera. Vou pegar mais esse daqui, galera. Mais esse aqui, ó. Esse aqui, pessoal, tô morrendo de fome. Vou ver se tem comida aqui dentro desse baú, pessoal. Cheio de cenoura. Guarda essa coisa aqui, pessoal. Tá quase cheio, pessoal. Deixa eu ver se já assou, galera. Vamos ver, pessoal. Já encheu aqui. Cheio de mob aqui. Vou pegar um pouco de leite aqui. Tem outra vaca aqui. Vou carregar ela lá pra casa, pessoal. Tô cheio de galera. Consegui, galera. Tirei esse bicho daqui, pessoal. E dormi. Aqui, pessoal. Deixa eu ver lá, galera, se já coisou.
Já assou as pedras. Eu vou ter que botar de galera pra assar. Vou ter que dar um corte aqui no vídeo, pessoal, enquanto assa essas pedras, tá?